Ladies and gentlemen, after five rounds, we go to the judges' scorecards for a decision. All three judges score this contest 49-45 for the winner by unanimous decision, and still the undisputed UFC strawweight champion of the world, Magnum Weili-Zhang. Mantém o cinturão peso palha, Weili-Zhang, na decisão unânime dos juízes. Still, vencedora e ainda campeã. Parabéns. Uma luta incrível. Que performance. De coração, coragem e habilidades que você demonstrou hoje. Uma 他真的对胜利的渴望非常非常强烈，我非常尊重小南，我希望我们这次比赛以后成为好朋友。Xiaonan is amazing fighter. Yeah, uma luta dura incrível e ela é muito dura. Tenho muito respeito por ela. E gostaria que sejamos boas amigas depois dessa luta. Você pegou ela já no fim do primeiro round e ela dormiu praticamente. Quando o juiz separou vocês, ela estava apagada. Você acha que a luta tinha terminado naquele momento? MMA的朋友们，来到现场的朋友们。 Sim, eu pensei que ela tinha apagado, mas ela realmente se recuperou muito rapidamente. Quero agradecer a todos os fãs de MMA. Muito obrigado pelo apoio que vocês nos dão. Obrigado a todos vocês que estão apoiando nós, lutadoras chinesas. Quero escutar vocês. Foi, parabéns pela performance incrível. So she really wants to express this. Quero dizer algo que quero vir aos Estados Unidos treinar e quero agradecer a todos pelo carinho que me estenderam e quero que vocês vão à China, visitem a China, temos comida, ótima comida, cultura incrível, seria um prazer recebê-los na China. Amamos você, parabéns.